Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Olha o que temos hoje para o nosso almoço de domingo. Família reunida. Olha, muito simples esse churrasco feito no disco de arado, gente. Ele é feito no fogão a lenha. Vou mostrar para vocês. É foguinho, não pode colocar muito fogo, porque senão torra a carne. Ela tá soltando um pouco de água, mas isso é normal. E aqui o que eu fiz? Almôndega recheada. Isso aqui é uma delícia, gente. Tempera a carne moída com todo o tempero. Aqui eu usei 800 gramas de carne. Estou com todos os temperos. Coloca um pouquinho de água normal. Para poder dar liga, não coloca farinha de trigo nem ovo, não há necessidade. Depois de pronta, você pica os pedacinhos de presunto e mussarela em cubinhos, pedacinho bem pequeno, e recheia e faz essas bolonas. Olha que beleza! E aqui eu tenho carne de porco, eu tenho carne de vaca e fica uma delícia. Almoço reunido com a família, gente. Muito bom. Olha, gente, tá uma fumaça aqui. Essa carne a gente costuma fazer o tempero aqui, não tempera antes. Não a almôndega, mas a carne. Aqui que eu vou fazendo? Eu vou colocando um pouquinho de sal, gente. Olha, sal refinado mesmo. Aqui não precisa ser o sal grosso, não. O sal refinado, somente nos bifes. Aqui eu tenho uma cebola já fatiada, olha que beleza, para dar o toque final. Fica muito gostoso, muito saboroso. E temos mais ainda. Para acompanhar esse delicioso churrasco no disco de arado feito no fogão a lenha, o que que eu tenho aqui, gente? Muito gostoso. Tutu tropeiro. O que que é o tutu tropeiro? É aquele feijão que você já cozinhou, ele não tá amassado, mas também não tá inteiro. Eu faço temperado com linguiça calabresa, bacon, farinha de milho, refogo ele na banha de porco para ficar mais saboroso, um pouquinho de cheiro verde e uns ovinhos de codorna. Olha a delícia! Que é uma delícia! Também feito na banha de porco. Olha, vale a pena esse sabor caipira, esse sabor mineiro, essa simplicidade deliciosa. Para um dia feito com a família, apesar de estar muito quente, nós temos a salada para acompanhar também, mas a gente tem essa comidinha um pouco pesada, mas para quem trabalhou a semana inteira, olha, vale a pena. Muito gostoso mesmo. Vocês gostaram dessa delícia? Que bom, que coisa boa! Então, curte, compartilhe, comente. Eu ficarei muito grata. Até meu próximo vídeo.